Olá, pessoal! Mais um Trocando Figurinhas vai começar agora comigo, Nayumi Goldoni, aqui no nosso canal. Olha, hoje eu tô empolgada, bem, vamos lá. Vocês sempre pedem um monte de tags. A tag de hoje é... Espelho, espelho meu. Primeira pergunta é, você gosta do seu nome ou mudaria? Gente, eu amo Nayumi. E alguns professores, algumas pessoas falavam, não, troca esse nome, é horrível, é muito difícil. Cara, me dá uma raiva. No momento que as pessoas decorarem, elas não esquecem mais. Repitam aí no mundo. Nayumi, Nayumi, Nayumi. Uma hora o pessoal decora. Quando eu era pequena eu não gostava. Eu queria me chamar Patrícia, porque ninguém sabia meu nome, erravam o tempo inteiro. E eu dizia que com 18 anos eu ia trocar. Sério, mudei completamente. Amo meu nome, prefiro continuar Nayumi Goldoni pra sempre. Gostaria de ser mais velha ou mais nova? Tô com o melhor corpo da minha vida, tô com a pele legal, eu tô bem profissionalmente, me desenvolvi incrivelmente nos últimos anos. Eu acho que eu tô onde eu tinha que estar. Você queria ter nascido loira, morena, ruiva, negra ou mulata? Eu acho loira lindo, porque chama atenção. Mas ao mesmo tempo, eu acho incrível gente com a pele mais morena. Lá no sul a gente chama de cor de cuia, que é a cor do André. A cuia que a gente toma chimarrão tem essa cor. Cravo e canela, sabe? Adoraria também. Mas sério, sou branquelinha mesmo. E quanto à cor dos olhos? Azuis, verdes, castanhos ou pretos? Eu gostaria de ter olho azul. Acho lindo. Imagina, cabelo castanho, pele cor de cuia ou olho azul. Top, né? Mas, seu cabelo é natural ou tingido? Meu cabelo é dessa cor mesmo. Eu tô evitando ao máximo pintar. Gostaria de ser mais alta ou mais baixa? Por muito, muito, muito tempo eu quis ser mais alta. Eu trabalhei como modelo por muito tempo, então... me faltavam alguns centímetros pra eu poder ir pra Europa, pra eu poder trabalhar em Nova York. Eu não consegui ir pra todos os lugares que eu gostaria por causa da altura. Mas eu gosto, por exemplo, do André ser mais alto que eu, a ponto de eu poder usar um salto super alto. Gostaria de ser mais magra ou mais encorpada? Hoje em dia, eu posso dizer que eu tô bem comigo mesma. Eu sou magra de coxa grossa. Então, se eu pudesse, eu teria... as pernas mais finas. Mas tem gente que acha que justamente o legal é eu ter a perna grossa. Você é mais menininha ou mais desencanada? Eu acho que eu sou mais menininha, gente. Eu sou muito mulher no sentido, eu sou muito responsável e tudo mais. Me viro super bem, mas eu tenho um jeito menininha. Você prefere usar calça jeans ou short jeans? Eu amo usar short jeans. Eu acho bem mais confortável. Eu morava no Rio de Janeiro, naquele lugar incrível. E você poder usar shortinho é tão mais casual. Vestido ou saia? Vestido. Eu amo usar vestido. Adoro, adoro. E saia, eu devo ter umas duas ou três e eu quase não uso. Macacão ou jardineira? Vocês acreditam que eu não sei nem a diferença de um pro outro? Um é curto, o outro não? Não sei. Então, eu diria jardineira. Pra mim, jardineira é curtinho. Prefere usar sapatilhas, saltos, tênis ou chinelo? Gente, eu uso um pouco de tudo. Eu adoro salto, porque deixa as pernas bonitas. Eu amo sapatilha, eu vou pra alguns lugares que eu tenho que usar salto, eu levo a sapatilha ou eu levo salto na bolsa, eu troco. Eu uso tênis pra treinar, chinelinho eu usava no Rio, uso em casa, adoro. Você compra mais produtos de maquiagem e cosméticos ou roupas e acessórios? Gente, quem assistiu a tag Me Conhecendo Melhor já sabe a resposta, né? Quem não viu vai lá agora e vê a maluca da farmácia. Explica alguma coisa? Você se arruma mais pro dia, tarde ou noite? Eu me arrumava mais pra noite. Agora, gravando os vídeos e com algumas reuniões que eu tô tendo, algumas coisas, eu preciso estar mais arrumada durante o dia também. Qual celebridade você gostaria de ser? Eu gostaria de ser a Audrey Hepburn. Eu acho que ela foi uma atriz incrível, uma mulher super elegante, e ela também era uma grande defensora de várias causas humanitárias, então ela usou a fama dela pra algo bom. Imagina eu, que chique! Ser a Audrey Hepburn. Se define em três palavras. Eu sou calma, eu sou doçólatra. Doçólatra, doçólatra, doçólatra. Isso aí. E amorosa. É inclusive um apelido aqui. Eu sou assim na vida. Eu amo. Eu amo tudo que eu faço. Eu amo estar próxima de pessoas que eu gosto. Gente, terminou. Terminou. Essa era a última pergunta. Espero que vocês tenham gostado. Eu quero que vocês escrevam, comentem aqui embaixo o que, que vocês preferem. Doce ou salgado? É, para as nossas receitinhas aqui do canal. Por favor, pessoal próximo do Rio Grande do Norte, sigam assistindo os vídeos. Eu vou no final do mês pra Natal, final de agosto. Façam suas perguntas e sugestões para os próximos vídeos. E se inscrevam no canal, isso é muito importante, pessoal.
Muitos beijos, eu amo ter vocês, eu tô adorando esse canal. Espero que vocês também estejam pensando junto comigo. Beijo, pessoal, até mais. Eu mandei muitos beijos já, né? Tchau!